galera, acompanha o canal Wellington Raul. Pessoal, uma erva daninha aqui, o bicho tá pegando. Usando o corte de ponta lá embaixo, faca lateral lá embaixo também. E rompendo aí. Quando dá na hora aqui, disse que não tinha condição de colher e a gente tá colhendo aí. Tem só uma mancha. Aonde tem muito, eu vou optar por jogar fora assim, ó. Não quero nem saber da cana, quero saber que vai jogar fora para eliminar de entrar na máquina. A questão é colher, limpar o talhão aí, ó. E é dessa forma aí, ó. Faca lateral baixa aqui, ó, para não deixar subir no divisor de linha. Acompanhando sempre pressão de porra de base picador. E essa máquina tá sem o volante, viu, pessoal? Tá sem o volante picador aí. E aí, ó, é só essa mancha aqui. Daqui pra frente já ameniza bastante aí. Vamos ver. Acho que tem mais um pouco ali na frente, mas aí já é menos, já tem mais cana. Já não é só a erva daninha não. Aí, ó, colhe mais um pouco, ó. Quando enrola muito lá no divisor, no corte de ponta, pessoal, aí eu deixo ele alto para não puxar mais, senão ele trava lá, entendeu? Quando começa a fazer volume nele, ó, aqui já acabou. Agora é só a caninha aí para frente, a cana tá fraca. Então quando enrola muito ali, ó, que eu vejo que tem um volume maior, eu não deixo acumular, senão ele trava. Olha aí que eu vou fazendo, ó. Tá ruim que eu tô filmando e movimentando o divisor de linha lá para o corte de ponta para poder mostrar para vocês aí qual procedimento que eu tô usando. E aqui, ó, faca lateral toda baixa para evitar que suba aí no divisor de linha. Acumula na canela do corte de base? Acumula. O que que eu faço? Dou reversão nos carreadores. Se eu não dar reversão, pega uma bucha, um volume maior, a máquina cria volume e acaba jogando assim, ó. Devido à situação de não dar reversão. Então quando você não dá reversão, você cria volume dentro da canela, rolo transportador, e a máquina não consegue tracionar na cana em pé para puxar devido à impureza que está lá. A talisca não fica redonda com a impureza vegetal. Então sempre ficar atento a esse tipo de situação. A máquina acabou de empuxar. Porque não deu reversão no carreador. Se não dá reversão no carreador, perde tempo aqui, ó. Então, pessoal, olha aí, ó. Olha o volume de puxa que ficou ali, ó. Mostra lá do chão. Pureza vegetal, como que fica. Sempre vou fazer manobra, faz manobra em reversão. Vai ter um consumo um pouco elevado, mas é melhor do que acontecer isso aqui, ó. A quantidade de pureza dentro da máquina. Como que tá os rolos transportador. Então você dando reversão, você vai eliminando isso daí. Cada manobrou, reversão, você vai eliminando. Aqui, sempre procurar tirar essa palha, desobstruir, para poder ter uma limpeza. Senão não limpa aí a situação. Por isso que às vezes a máquina embucha. O primário joga muita pureza vegetal aí. A canela do corre de base, como que fica. Aí, pessoal, tirou a bucha. Quantidade do acúmulo. Ficar sempre atento aí a essa condição em relação ao incêndio. Acúmulo assim, ó. Vai causando, vai comprimindo a bucha e pode ocasionar incêndio na máquina. Ficar sempre atento a essa condição aí, para o pior não acontecer,
de eliminar sempre aí nos carreadores, dando reversão, jogando fora essa quantidade de bucha aí que acumula na máquina. É, vazoninho assim, pessoal, sempre tá atento pra aumentar a rotação do extrator primário no máximo, para não acumular dentro do bucho. Ali, pessoal, no primário, fica acumulando a impureza lá, ó. Olha como tá saindo aqui. Tem que aumentar a rotação do extrator primário no máximo. Tem que aumentar no máximo aí a rotação, para não acontecer aquilo lá. Ligar a faca lateral e baixar ela, gente, ao divisor de linha, que ela vai te ajudar a cortar a quantidade que tem aí, para não ficar puxando da outra rua. Já não tá embuchando equipamento. Ficar sempre atento a esse tipo de situação aí. Aí, pessoal, vai ficar 100% que eu quero mostrar, porque estou operando, estou filmando, tem que estar usando corte de pontas aí para copiar a altura da cana. Mas tá ali, ó, a faca lateral tá lá trabalhando, a caninha já ficou forte aqui, ó, tá regando, regulando ali a rotação do primário. É isso, pessoal. Uma dica de operação, espero estar ajudando, contribuindo com alguém. Eu vou estar voltando, filmando de novo na área crítica ali, para você acompanhar e dar uma olhada de novo qual o procedimento que eu faço em situações desse tipo aí. Não priorizo muito a cana. Se tem cana misturado, eu jogo fora a cana. O importante é não juntar volume dentro da máquina, para que não venha estar embuchando, travando o rolo aí, os rolos transportadores. Aí, ó, cheguei aqui, enquanto descarrega a esteira do elevador, já liguei para dar reversão na máquina. Descarregou a esteira. Essa máquina tá demorando ligar os implementos, tanto em função de colheita quanto em reversão. Pronto. Vai sair aí uma bagaceirinha que tá enroscado lá nos rolos, na canela do corde base, na talisca da canela do corde base. Vou tirar aquela bucha do divisor lá, ó, com reversão. Agora é só erguer o divisor, vamos ver. E liberou a bucha, olha lá. Lá ficou ela. E o divisor de linha ficou livre. Deu reversão, sentido colheita. Sentido colheita já acionado. Desligar a faca lateral e voltar ela ali pro lugar. O lance agora vai ser do outro lado. O trator tá aguardando ali. Demora um pouquinho nesse detalhe aqui, mas é o que tem que fazer, não tem jeito. É o que tem que ser feito. Tem que manobrar um pneu secundário lá. Tá jogando pra cá. Tive que usar as duas mãos aí, pessoal, para apertar o botão do sobe elevador e clicar no secundário. Que já vou usar lá a faca lateral. Ele não gira sozinho lá, não tem força suficiente. Entrando na rua de cana aí de novo. Vou aguardar o trator agora. Nessa situação, pessoal, sempre na reversão do equipamento no carreador, se necessário, no meio do eito também. Observou, começou a acumular pressão ali, ó. Tá tranquila a pressão do corde base. Tá tranquilo. Picador, tranquilo também. Picador não vai rolar no picador, né? Eu quero dizer que não tá havendo sobrecarga pelo acúmulo de impureza vegetal dentro do equipamento. Aí, é só. Começou a aparecer, ó. Tem uma manchinha aqui, vou descer, ó. Eu uso bastante o corte de pontas nessa situação aí. Não vai ficar do jeito que eu gostaria, pessoal, porque eu estou filmando, segurando o celular e operando e tentando mostrar para vocês aí qual procedimento que eu utilizo. Achei o corte de ponta todo lá. Vou subir aqui para não jogar a cana toda fora. Já vou descer ele de novo. Aí, ó.
a máquina tá rompendo, ó. Parece um guarda de base, ó. Teve uma alteraçãozinha, passou uma bucha ali e ficou normal também, né? Então fica aí, pessoal, a dica de operação. Vamos trabalhar aí com erva daninha aí, no canavial. Cada caso é um caso, cada situação, né? É, depende de uma avaliação da operação, o que você vai fazer aí. A necessidade mesmo da empresa em tirar a cana, alguma coisa assim do tipo. Mas... jeito, só não tem jeito pra morte. O resto a gente se vira, né? A gente tem que se virar nos 30 aí, que nem vocês olham, e procurar os meios aí pra fazer a coisa funcionar. Ó, lá tá tudo baixo, não tem mais pra onde ir. O corte de pontas. Achei todo de novo, ó. Tirou lá, pegou. Aí, pessoal, não embuchou, a máquina não embuchou nenhuma vez. Já vou lá de novo no chão. Tá no, todo baixado o divisor de linha. Todo baixo. Subiu ali. Como eu falei, eu não priorizo muito a cana. Eu quero saber que a impureza vegetal seja arremessada fora. Aí. Pronto, pessoal, é isso. Estamos aí chegando ao final de safra já. Deve ter uns 20 dias, 30 dias no máximo. É, a dica de operação de hoje foi essa aí, como colher, como improvisar para colher uma área com erva daninha, com uma impureza vegetal elevada. Hoje é 7 de novembro de 2022, às 19 horas e 9 minutos. E é isso, desde já, muito obrigado a todos, compartilhe o vídeo, deixa seu like, apoie o canal aí. Na sua divulgação em questão de compartilhar, para ajudar aí, para que mais pessoas possam ter acesso ao conteúdo, se inscrever. Espero estar ajudando, tirando dúvida de alguém. Desde já, meu muito obrigado a todos. Fiquem com Deus aí. E tamo junto. Mais um vídeo aí, canal Wellington Halper. Valeu, obrigado. Até o próximo vídeo.